galera, beleza? Hoje a gente vai trabalhar num ponto lateral de uma estrada. É um amassado muito chato de se fazer e vamos conferir. Já deixando seu like, já fazendo sua inscrição e vamos que vamos. Então, dois parafusos 8 embaixo, um parafuso 8 atrás e o resto aqui agora é só presilha. É um tom bem forte. Só tem vindo o papel. Tirar, na maioria das vezes, a presilha, ela vai ficar. E é só você vir devagarinho, dá certo. Ó, pegar essa presilha que saiu aqui. A maioria das vezes, a presilha, ela vai ficar, ó. Vendo? Vai sair os encaixes do plástico. Depois é só você engatar as presilhas aqui novamente. Beleza? De cá, deixa os parafusos separados. E a gente vai trabalhar daqui, ó. Daqui pra lá. Ó, já tem. Alguém já mexeu aqui já, ó. Tem dois furos aqui. Dois furos aqui que já usaram já pra fazer. Então essa caminhonete, se a gente caçar, a gente vai achar. Olha lá, lá em cima. Ó, quer ver a luz? Ó? Tá vendo a luz passando? Ó. Ó. Como é que a luz tá dando a curva? Ó, tá vendo? Então o martelinho que fez, ó, já furou aqui, já fez dois acessos pra fazer lá em cima. Certo? Aí o que a gente pode fazer aqui, ó. É o seguinte, a gente pode furar por dentro pra pegar aquele amassado, ou a gente pode furar aqui por fora, tipo esses furos aqui, pra lá. Só que o certo é, por mais que aqui tá tampado, é você tampar aqui esse furo, entendeu? Você coloca uma cola quente aqui, um esparadrapo, entendeu? Porque evita se a outra pessoa abrir e já deparar com isso aí, entendeu? Fala assim, não, o cara tirou o amassado, mas fez um buracão. Cara, a gente tem que fazer acesso, entendeu? Mas não custa a gente fazer o acesso e a gente ir lá e tampar, entendeu? Então vamos lá. Olha, aí então a gente vai começar com a ventosa em cima do design aí, ó. Vou bater aquelas tensões em cima, aliviar ela, colocar a ventosa ali, trazer o máximo que eu der conta de trazer ali, aí vim fechando de baixo pra cima, e bater a tensão, certo? Já tem um ponto aqui, ó. Ó lá. Eu fiz um acesso, tem um pontinho, tem que tirar ele. E vamos que vamos. Vou filmar os pedaços. Tem uma academia aqui perto e a música ali vai dar direitos autorais. Então vai ter que ser filmado os pedaços. Olha aí, o que a gente tá fazendo, ó. A gente vem, já rebateu um pouco a tensão, ó. Rebati um pouquinho a tensão. Eu só dou aquela destravada, que é destravada no amassado, e venho com a ventosa. Ali agora eu puxo a ventosa, bato em cima, puxo a ventosa, bato em cima, entendeu? Cada vez que eu bato, eu libero, aí eu puxo mais um pouco, eu bato, libero, puxo mais um pouco. Aí eu venho fazendo sem mexer na granulagem da chapa, entendeu? E vou fazendo esse processo até trazer tudo que eu consigo trazer na ventosa. Beleza? E vamos que vamos. Atenção, estou puxando com alicate de repuxo. Academia hoje tá me matando. Acabando de chegar ela agora na ferramenta. Alinhando. Aqui de cima eu pego certinho o que restou. Aqui, ó.
pegar ela aí. Pontinha ali, ó. Aqui. Agora já não vai tensar mais, já é uma veinha, entendeu? Agora é só pegar, entrar com massagear a chapa ali e já ficar, já alinhar ela. Vamos ver se eu consigo fazer isso de cima também. Aí agora a gente vai ficar tendo os que vai ficando, tá vendo aqui, ó? Assim aqui ficou, ó. Você vem catando, ó, tá vendo? Baixo, aqui, ó. Vem catando. E aí agora eu achei aqui também, ó. Ó. Como é que é a chapa aqui, ó? O cara que mexeu aqui, ó, esses dois furos, ó, não arrumou direito aqui, ó. Então, vamos lá, agora a gente vai catar aqui em cima, aonde que eles mexeram aqui, ó. Dá uma consertada aqui, ficou muito ruim, quer ver? Olha, aqui onde que mexeram aqui, ó. Ó. Vendo lá? As marcas aqui, ó. Muito legal. A gente vai ajeitar isso. Ó, aqui embaixo. Então vamos lá então. Montado. E agora vai pro polidor. E o polidor vai fazer o brilho.